É isso aí, meus amigos. Hoje aqui um vídeo muito, mas muito, muito legal. Então já vai deixando aquele like maroto aí no vídeo. Turma, hoje aqui eu vou mostrar para vocês o que eu faço. Sempre fiz, não é de agora, tá? E que é questão de utilizar aqui o WD-40 em algumas partes específicas do carro, onde normalmente você nem pensava em usar o WD-40. Bom, eu tenho aqui também um White Lube, esses lube comum aí, esse aqui é um que eu comprei só para fazer esse vídeo. Eu tenho aqui um limpa contato. Turma, olha só, WD-40 não tem nada a ver com isso daqui, beleza, turma? Isso daqui é um lubrificante totalmente diferente do WD-40. Ele tem a função de lubrificar? Tem, turma, mas a composição disso daqui é totalmente diferente para que eu vou mostrar para vocês. Então, nesse vídeo aqui, já vou alertar vocês. Não faça com esse white. Eu não estou dizendo aqui o white lube, né? Não estou falando que ele é ruim, não. Mas com qualquer tipo de lubrificante que não seja o WD-40. E por que que eu não vou usar também o limpa-contato? Que eu vou mostrar para vocês aqui. Lubrificar aqui o cabo de vela, vou colocar aqui nos polos da bateria. Por que não usar o limpa-contato? Turma, o limpa-contato é bom? Claro que é, turma. É um produto de excelente qualidade. Mas não vai ter o mesmo efeito que eu quero aqui com o WD-40, tá? Ah, o pessoal fala que o WD-40 é um isolante, eu vou perder contato. Não, toma, não é assim. Não é assim. O WD-40, além dele ter uma lubrificação, não danificar borracha, não danificar plástico, ele tem um poder muito, muito grande de limpeza. Então, quando você aplica aqui nos cabos de vela, aqui nessas conexões, você está limpando a parte metálica ali, limpando a parte metálica e lubrificando a borracha, as partes plásticas que tem, né, aqui, que tem ali. Então, pode ir certo com o WD-40. Jamais esse tipo de lubrificante, qualquer coisa lube aí. Você pode usar o limpa-contato? Até pode, turma, até pode, mas WD-40, o resultado vai ser muito, muito, muito melhor. Quando você utiliza aqui o WD-40 ali nos contatos, além de você estar gerando uma limpeza mais profunda ali, você está evitando também o usinabre. Turma, mas o que é usinabre? Turma, tem até um vídeo falando sobre isso, mas o que é usinabre aqui, bem resumidamente? É alguma micro trinca, né, aqui na base, né, vamos dizer assim, ali na base, aí está deixando subir os vapores dos ácidos aqui da bateria, beleza? Aí cria usinado. Basicamente é isso, tá? Tem muito mais e outras coisas, mas basicamente é isso. Então você utilizar o WD-40 no polo limpo. Se você tiver com usinado, você tem que limpar. Como é que você limpa esse usinado facilmente, né? Você joga um pouco de água quente. Pode jogar um pouquinho de água quente, sem problema. Aí depois você vai, joga ali o WD-40, você vai ver que não vai formar mais usinado, tá? Por que que eu estou falando WD-40? Porque eu já testei com limpa-contato e o limpa-contato faz voltar o usinabre. Não no caso dessa bateria aqui, mas no Corsinha que eu tinha, o limpa-contato voltava o usinabre. WD-40 não volta o usinabre. E se voltar, volta muito pouquinho, bem menos do que estava. Então vamos lubrificar aqui os cabos de vela. Vou utilizar aqui um alicate só para já dar uma afrouxada aqui nesses cabos de vela. A gente tem que ter cuidado, né, com esses cabos de vela aqui, porque esses cabos aqui, eles ficam bem firmes. Agora, aqui na parte da ignição, tenho certeza aí que você ou nunca lubrificou, ou se já lubrificou, usou pó de grafite. É errado, turma, usar pó de grafite? Não, turma, não é errado.
é o mais popular você usar, mais comum usar o pó de grafite. Porém, o pó de grafite, com o tempo, ele acaba criando uma resistência, né? Você acaba gerando ali uma sujidade, né? Começa a ter o pó fica lá dentro, fica. Então, não é muito interessante. A diferença do WD-40 é que, além dele ter um poder extraordinário de lubrificação, não agredir borrachas, não agredir plástico, né? Você tem um grande poder de limpeza, que é também a função, que é uma função também muito boa do WD-40, função de limpeza. Então aqui você não vai ter problema algum, tá? De contato, de problema lá, nenhum, turma. Vamos lá. Dá uma limpadinha aqui. Como eu falei, WD-40, turma, não usa outro tipo de lubrificante. A chave, ó, fica top e não vai atrapalhar em nada do carro funcionar. Pegou de primeira, sem problema nenhum. É isso aí. Show, turma. Então, se você já gostou desse vídeo aí, já vai deixando aquele like maroto aí no vídeo. O canal Mega Dicas aí veio para te ajudar, você aí que não tem muito conhecimento, para você que é leigo. As dicas que tem um canal aí já vai te dar um norte, já vai te dar aí, dá um caminho aí para você quando levar o carro no seu mecânico, você não ir lá tão assim sem saber do que está acontecendo. Então, dá uma olhada aí nos vídeos do canal, tem muito vídeo bom, tem vídeo de GNV, regular de GNV, quinta, terceira geração. Então, tem muita coisa boa, beleza? Então, até a próxima dica. Fique com Deus, meus amigos. Tchau, tchau.